Paz seja convosco. Todos já sabem qual é a escritura. Hebreus 4, 14 em diante. Preste bem atenção. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão, porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas. Porém, um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Te pedimos, ó Pai, que essa preparação para a oração possa alcançar o seu objetivo. Em cada coração, em cada vida, aqui presente e através da internet. Que Deus abençoe a todos. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Assentai-vos. Nós vamos com o nosso companheiro Paulo, o apóstolo São Paulo. Ele nos inspira. Você ler as cartas de Paulo, você recebe uma inspiração na vida, dá uma vontade de rir ou de chorar, de ser mais crente. É um mistério, é um mistério. Uma alta autoridade me pediu oração hoje por ele e sua família. E eu me lembrei de quando a cidade estava sitiada pelos sírios e Eliseu tinha o seu moço, que era Geazi, e ele estava com tanto medo, Geazi, porque ele via as carruagens dos assírios, os cavalos, as armas, as flechas. Ele estava trêmulo. E então, Eliseu, o profeta, orou por ele, para que seus olhos fossem abertos. E quando os seus olhos foram abertos, veja, mas ele estava de olhos fechados? Não. Os olhos espirituais estavam fechados. O espiritual dele estava fechado. Então foram abertos seus olhos.
o que ele viu: carruagens de fogo e cavalos. Então Eliseu disse: depois, mais forte, mais, muito mais, são aqueles que estão conosco. E a gente lembra das situações que Paulo enfrentou. Humilhante até. Lá em Damasco ele teve que ser descido em um cesto, na muralha, para escapar, escapulir com vida. Agora, se você visse aquele quadro, mas o homem tão poderoso fugindo desse jeito, mas ele vem aqui em Romanos, no livro de Romanos, carta, capítulo 9 ou 8. 9, capítulo 9, não é? Vocês estão acompanhando, não é? Vamos ver aqui. É o 9. É o 9. Ele terminou o capítulo 8, verso 39, com grande júbilo. Nem a altura, nem a profundidade, nem alguma outra criatura nos poderá separar do amor de Deus, está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Olha o homem que estava fugindo. É interessante a conciliação de o físico, o natural, com o espiritual. É somente mesmo para os espirituais. Então, em Cristo digo a verdade, capítulo 9. Não minto, dando-me testemunho a minha consciência no Espírito Santo. Ora, a sua consciência testifica para você o seu estado espiritual, a sua comunhão com Cristo. A consciência testifica para os covardes que eles são covardes, que eles usam armas de covardes. A consciência deles testifica isso. Estamos usando armas de covardes.
Mas a consciência do espiritual, do cristão, do eleito, testifica, dá testemunho no Espírito Santo. E tem uma coisa que ele pede em Hebreus 9 ou 10. 10. Tendo ousadia para entrar no santuário. Isso só se pratica espiritualmente. E é o que você faz na oração. Você tem ousadia para entrar no santuário. E uma vez no santuário, você perde todo o temor. É como você estando abrigado aqui e caiu uma tempestade de chuva lá fora. Você se sente abrigado, tranquilo, descansado. E entrando no Espírito com a sua consciência espiritual, dando testemunho para você, que você sabe entrar no espiritual, você não sabe só entrar no natural, mas entra no espiritual. Então, sua oração é com consciência espiritual. É maravilhoso. Simples. Não tem que gritar isso. É maravilhoso, é simples. Ele diz, porque eu mesmo poderia desejar ser anátema de Cristo, isso significa morrer sob maldição, por amor de meus irmãos. Isso nós lemos, estamos repetindo, né? Por amor de meus irmãos, que são meus parentes, segundo a carne. Agora veja como vai afinando o conhecimento. Ele não tinha como se perder por amor dos parentes, segundo a carne. Ele dizia que seus parentes também eram israelitas, dos quais é a adoção de filhos, e a glória, e as alianças, e a lei, e o culto, e as promessas. Quando você deixa o seu assento, ou mesmo assentado, ou fica de pé, ou vem no altar, você sente aquilo que está oculto para
o natural e revelado para o espiritual, nos quais são os pais e dos quais é Cristo segundo a carne, o qual é sobre todos, Deus bendito eternamente. Amém. Não que a palavra de Deus haja faltado. Não tem faltado, tem? Não falta. Sem falar nos programas, nas mensagens. Tem a web rádio que é 24 horas por dia, com uma variedade de alimentos. Procurar o quê? Aonde? Lá fora. O que te falta? Não te falta nada. Aleluia. Por isso você não sai da sua casa. Na sua casa não te falta nada. Aleluia. Aí ele vai repetir aquilo. Eu quero repetir. Eu quero repetir, porque essa consciência é importante demais para o crente. Nem por serem descendência de Abraão, são todos filhos. Mas em Isaac será chamada a tua descendência. Cada vez vai ficando mais gravado. Nem por serem descendência de Abraão, são todos filhos. Deixe isso por conta de quem não é. Pensa em você que é filho, filha. Mesmo encurvada por 18 anos, Jesus veio e libertou. E uma vez censurado, por ser dia de sábado, ele replicou: ora, sim, vocês vão lá e tiram o boi que caiu no buraco, o jumento, o animal, no dia de sábado. E não era lícito soltar essa filha de Abraão, presa por Satanás por 18 anos? Que felicidade! Aquela mulher naturalmente sofreu demais ao ver Jesus sendo crucificado. Foram muitos deles, centenas. Centenas. Sofrem quando ver alguém que te alimenta espiritualmente sendo escarnecido, sendo zombado, sendo censurado. Como você se sente? Eles deveriam sentir demais em ver aquele quadro, cuspido. Mas nem por
serem descendência de Abraão, são todos filhos. Isto é, não são filhos da carne, que são filhos de Deus. São da carne, mas não é do Espírito. Mas os filhos da promessa são contados como descendência. Porque a palavra da promessa é esta: por este tempo virei a Sara, e Sara terá um filho. Que coisa estupenda, tremenda, maravilhosa. Mas vai lá e fica no lugar dela e escuta isso aí. Você vai ter um filho. Vai lá. Mãe Sara, me dá licença. E fica no lugar dela. Ah! Você se transfere para a cena. Você entra naquilo. Você entra na tenda. Está falando comigo? É para mim isto? Por este tempo virei, e Sara terá um filho. Agora te fala que você vai ter um filho, e ele virá não no seu ventre, irmã, mas nas nuvens, a te encontrar. Enquanto você sobe, eu estava ouvindo agora há pouco, ele está esperando, ou ela está esperando? Sempre a noiva é esperada, sempre ela atrasa, o noivo está pronto. Então aí, essa promessa do filho, Pedro disse para as irmãs, Sara, da qual sois filhas. É bom entrar nisso, entrar. Você fica fora do mundo. E não somente esta, mas também Rebeca, não foi só Sara, quando concebeu de Isaac, nosso pai. Ele amava buscar as vidas de quem viveram sob experiência com Deus. Porque não tendo eles ainda nascido, nem tendo feito bem ou mal, para que o propósito de Deus, segundo a eleição, ficasse firme, não por causa das obras, mas por aquele que chama. Foi-lhe dito a ela,
o maior servirá o menor. O maior era Esaú, o menor era Jacó. Então, pela lei, o menor tinha que servir ao maior. Mas ali, Jacó cruzou as mãos, os braços, Deus. Como está escrito, amei a Jacó e odiei Esaú. A ira que caiu no coração de Caim, era aberto para isso, era morada do ódio, acendeu contra Jacó. Que diremos, pois, que há injustiça da parte de Deus? De maneira nenhuma, não pense nisso. Pois diz a Moisés, compadecer-me-ei de quem me compadecer, e terei misericórdia de quem eu tiver misericórdia. Isto é soberania. Soberania, altura santa, soarei. Oh.
glória a Jesus. Você vai orar crendo nesta soberania. Aleluia. Soberano Deus. Oh, glória a Deus. Soberano Deus, o qual é tudo em todos, que criou este mundo, aleluia, sem tomar conselho de ninguém, disse o profeta Isaías. Aleluia, sem ser instruído por ninguém. Oh, glória a Deus, eu creio neste Deus soberano. Aleluia, irmão Brana diz, usa esta expressão, a graça soberana. Ei, glória a Deus, a graça soberana tem que vir de um que é soberano. Aleluia, graça, graça, graça. Oh, pense nisto, isto te dá confiança para orar. Isto te dá confiança para interceder. Você pode orar aqui nesta noite por alguém que não esteja aqui, por alguém que esteja muito distante, e esta intercessão livrar esta pessoa a quilômetros e quilômetros de distância. Nosso pastor conta que ele chegou em casa, sua mãe estava com lágrimas, e foi isto que o livrou da morte ali naquele dia. Ei, glória a Deus, você orando aqui e o milagre acontecendo lá. Glória a Jesus Cristo, creia nisto. Esta atmosfera é extensiva a todos os lares nesta hora. A sua intercessão chega até lá, irmã. A sua intercessão chega até lá, irmão. Aquele criado, aquele homem disse para Jesus: simplesmente fale a palavra e o meu criado sarará. Aleluia. Glória a Deus, você queria tanto trazer ele até aqui. Você queria tanto trazer ela até aqui, para quem sabe receber uma imposição de mãos, mas a sua oração chega até lá, o seu clamor de mãe chega até lá. Aleluia, cheguemos pois com confiança ao trono da graça. Oh Deus, tenha misericórdia, Senhor, que a tua onipresença, a tua onipotência possa chegar nesses leitos de UTI, onde pessoas estão enfermas, doentes, necessitadas de um milagre, famílias esperando por um milagre.
Tenha misericórdia, Senhor. Aleluia. Peça por estas pessoas. Interceda por elas. A lista de nomes com pedidos de oração, mãos levantadas, tambores de oração lá no recanto, todas as súplicas nós depositamos aos teus pés, Senhor. Aqui há nomes de pessoas que estão com câncer, estão entubadas, vão passar por cirurgia, precisam de emprego, precisam de uma direção de Deus. Oh Deus, venha dar a direção correta para estas pessoas. A inspiração, a direção do Espírito Santo. Coloque isto na presença de Deus. Se for para você fazer, você precisa fazer em paz. Você precisa ter paz. Coloque isto na presença de Deus. Diga: Senhor, me inspira o que fazer. Me dirija qual decisão tomar. Aleluia, Ele é o socorro bem presente na hora da angústia. Eu sou o socorro bem presente na hora da angústia. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Você já experimentou ficar quieto? Quieta? E ver o que Deus pode fazer por você? Fique quieto, quieta, descansada, descansado. Não há virtude na preocupação, não há virtude na agitação. Aquieta-te. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Ó Jesus, abra os olhos deste moço. Aleluia, peça. Deus, abra-me os olhos. Deus, abra-me os olhos. Abra o meu entendimento espiritual. Mais são os que estão conosco. Aleluia, mais são os que estão conosco. Glória a Deus, mais são os que estão conosco. Maior é o Deus que está conosco. Fica conosco, Jesus. Fica conosco, Jesus. Eles conversavam a respeito de Jesus, mas os olhos deles estavam fechados. Oh Deus, abra os olhos. Tira todo o espírito de confusão. Tira todo o espírito de confusão. Deus não é Deus de confusão. Aleluia. No que é verdadeiro, nisto nós estamos. Glória a Deus, eu estou crendo no que é verdadeiro.
Eu estou firmado no que é verdadeiro. Muitas falhas eu tenho, muitos problemas, mas são daqui de baixo. Ei, glória a Deus, Jó tinha problemas aqui embaixo, mas ele gritou: eu sei que o meu Redentor vive. Eu sei que o meu Redentor vive. É leproso, é leprosa, mas eu estou no que é verdadeiro. Deus me deu revelação. Aleluia, por isso a revelação nunca poderá ser super enfatizada. Deus te deu revelação. Isto é tudo. Orar com revelação. Orar com revelação. Você ora com revelação. Você intercede com revelação. Aleluia. É a revelação que te dá autoridade sobre o diabo. Mão Brana diz isso: a revelação te dá autoridade sobre o diabo. Por isso, saia dele em nome de Jesus. Saia dela em nome de Jesus. Espíritos de enfermidade são condenados em nome de Jesus. Doenças malignas são condenadas em nome de Jesus Cristo. Esta é a igreja do Deus vivo. Aleluia. Glória a Jesus Cristo. Nós não estamos derrotados. A vitória é nossa pelo sangue de Jesus Cristo. Pelas suas pisaduras fomos sarados. O sangue de Cristo nos lava e purifica de todo o pecado. O sangue de Cristo nos lava e purifica de todo o pecado. Pelas suas pisaduras fomos sarados. Aleluia. Aleluia. Espíritos de enfermidades se sentem mal nesta atmosfera. Aleluia, o diabo se sente mal com esta atmosfera, mas nós nos sentimos bem nesta atmosfera. Nós oramos, nós glorificamos. Aleluia, sinta-se à vontade no Espírito para dar glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Jesus. É a graça soberana, oh Deus, é a graça soberana, vinda de um que é soberano. Aleluia, sublime graça do Senhor. Não temas, não temas, mas são os que estão conosco. Aleluia. Glória a Jesus. Estou buscando uma mudança, Senhor, uma mudança de natureza, uma mudança, oh Deus. Aleluia, encha-me com teu Espírito. É a sua oração também. Encha-me com aleluia. Vamos cantar. Que desejo sublime é ser cheio com o Espírito, vencendo, vencendo
vencendo toda a luta infernal. Obrigado, Senhor. Nós queremos coroar esta reunião com um brado de glória a Deus. Graças a Deus. Obrigado, Senhor, pela vitória que é nossa pelo sangue de Jesus Cristo. Porque o Senhor é a força da nossa vida. O Senhor nos livre dos males desta noite. E nos guarde para a hora da sua aparição, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Você é um pregador do Evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente, você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de perto.